Essa pequena Nina, saltitando aqui. A gente vai ter a nossa primeira experiência com comidinha. Vamos começar por banana, que tá aqui, preparadinha, amassadinha, se papai teve. Tá, Nina Rice. Hoje é dia 7 de outubro de 2010. Nina tá com 6 meses e meio. Saltitante, como sempre. It's the 7th of October and Nina is hungry, so we're going to give her some mashed up banana for the first time. It's the first time she's going to get any food, so let's see how it goes. Nina. Nina. Ela tá olhando um vídeo no YouTube, a única coisa que faz ela ficar quieta. E aí, o que você achou? Okay. Gonna take the spoon away, or are you just gonna let her hold? Bit more coming in, Nina. Oi. Oh. Ai, não é gostoso. I'll give her one more bit. One more, yeah, give her one more bit. Just into the Ela mouth. prefere segurar a colher do que comer. I'm gonna get a tissue. Vamos lá, tá gostando? Mas não? You want fever again? Let me see what's going on. Gostou de bananinha, não? No. There you go. Quer tentar também, papai? Não, mas o... Acho que ela não gostou. O que você acha? Você acha que ela gostou? Não gostei. Não gostou. Não gostou. Ele tem. She doesn't like it. Or maybe, I don't know. Vamos colocar um fim na experiência aqui. What did you do? What did you do? Let me try and get a bit in. Nina. Ai, papai. Oi. Ainda mais assim. You ready? Abre o bocão. Abre o bocão. Uau. Abre o bocão. Abre o bocão. Hey. Abre o bocão. Nina.
didn't want it. Suficiente para o dia, né? Já tivemos nossa experiência, agora tá bom, não tá? Diga tchau a todos os telespectadores.